3, 2, 1, gravando! Sejam bem-vindos ao podcast dos Irmãos Prezia. Meu nome é Guilherme e eu irei conversar com o meu irmão que mora lá. Lá? Olha só. olha, Vejam isso. <laughs> lá em Calgary. Oi, Caio. Tudo bem? Tudo o, bom, Guilherme. Como que tá o, o clima em Calgary, Caio? O clima em Calgary hoje amanheceu tava menos quatro. Agora 11 horas da manhã a gente está por volta aí de eu acho que um grau ou 2 graus. É sol, tempo azul. A gente teve, conforme foi mencionado no, no, em alguns comentários do nosso vídeo passado, a gente já teve uma primeira neve em Calgary. Não chegou a acumular no chão. Eu até fiz um vídeo, se eu, eu vou colocar o vídeo aqui em cima na hora que a gente saiu para caminhar e começou a nevar. Então a gente já teve uma primeira é, light snow em Calgary. Agora, olha para aquela lente da verdade lá é. e diga: é. você já se arrependeu de vir para Calgary com essa neve em outubro, hein? Não, um dia maravilhoso. Esses dias de tempo azul. Zero. Zero arrependimento? Zero arrependimento. Você viu o vídeo que a gente colocou essa semana? Delícia. Andar na hora livre, com sol. Tempo azul. Essa é uma das coisas que eu tô mais gostando em é, Calgary. Essa é uma das porque coisas, né? Em outubro fica frio, mas fica frio à noite. É. Durante o dia é gostoso. Você coloca uma jaquetinha e sai para andar. Né? Se, se eu achar um, um. Tem um meme muito engraçado, né? Se eu achar, eu vou colocar ele na tela. Porque é, é, o pessoal sempre falou assim: an até antes da gente até pensar em vir para Calgary é um meme antigo. De que é Calgary e em um dia, você tem praticamente todas as estações. Às vezes a temperatura muda 10 graus. Assim, normal. À noite, a hora que, te, a hora que você acorda tá menos... Que nem hoje, por exemplo. Eu acordei tava menos 4, menos 5. Agora à tarde vai ser 15 graus. Uau. É que, é que nem jogar Enduro do Atari. Que vocês já jogaram Enduro do Atari? Que você começa é. na fase normal no Brasil, assim, né? tropical. <laughs> Brasil. Aí de repente fica já neve. Vai pum, bom. Aí, né? aí tem o outono, tem a primavera, assim, em questão de 5 minutos. Sim, é. É que nem o Enduro? É, é mais ou menos isso. Ah, é. então. Pessoal, a referência com o Atari. mostrou a idade. Mostrou a idade, né? A idade, né? É. O nosso presente de Natal de 1985. Sei. É, 85. 85. Natal de 1985 a gente ganhou um Atari que veio com o Enduro. A gente tava na praia, né? Tava tá na praia, em Ubatuba Praia Lagoinha. da Lagoinha. É. Pessoal, no podcast, na edição 223, a gente vai trazer dados muito interessantes, dados de casos de sucessos reais dos nossos clientes da área VIP. A gente compilou fez uma estatística para vocês. Sabe por quê? É bom vocês saberem como as pessoas estão emigrando, para onde elas estão indo, de forma real e não só teórica, Sim. não uma promessa. né? Sim. Ah, que tudo é possível dentro do Plano Canadá. Né? Sim, é. Então vamos trazer um pouco de realidade. E a gente eu acho que o legal disso é que a gente vai cruzar com dados oficiais. A gente tem aqui mais de 30 páginas de documentos oficiais e a gente vai cruzar todas essas informações. E quem quiser mandar uma doação pro Caio para ele pagar o papel e é a impressora. O Caio, o que ele gasta de jato de tinta? Aí ele fica bravo. <laughs> é, foi pegadinha. O Caio ele tem preconceito contra jato de tinta, cara. Eu hum. gosto de jato de tinta, cara. Você não tem impressora. Porque é um jato. Você não Com tem tinta. nem impressora. <laughs> Não, minha esposa comprou agora é, por causa da imigração do nosso o Greg meu sogro. Graham nem sabe não. usar impressora. Cara, não, não eu... Tem, eu, eu acho que nenhuma impressora chegou perto do seu computador nos últimos 10 anos. Sabe qual que foi a última <laughs> vez que eu usei impressora? É, 2005 na empresa que eu trabalhava em São Paulo. Eu é. usava para imprimir trabalho, trabalho sabe? É. trabalho, sabe? Um livro online, não é, tinha um jeito é. para comprar. É. E a impressora era rápida. A hora que o meu chefe ia no banheiro fazia, tcha, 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 tcha. 50 páginas. Cara. A gente usou pro o seu processo de imigração também. É verdade. É. É. Então, olha a, jato de, só. a jato de tinta foi Vamos responder uma pergunta muito boa aqui uhum. do YouTube do nosso querido seguidor João Bruno. A gente pode falar o nome dele, João Bruno Silveira. Que ele colocou uma crítica construtiva ao nosso trabalho. Eu acho que é importante porque é bem representativo e dá a oportunidade da gente explicar mu mais muitas coisas a respeito do Plano Canadá. Sim. Porque tem muita informação desencontrada. Hum. Às vezes a pessoa fala sobre o Canadá, nem mora no Canadá, nunca hum. morou, nunca estudou no Canadá, e passa informações muito que às vezes vê na mídia canadense, Sim. informações com viés que é às vezes é questionável. Né? Então, olha hum. só, o João Bruno falou assim: Oi, Caio Guilherme, primeiro gostaria de repetir que eu amo o conteúdo de vocês. Muito obrigado. Agora eu tenho uma crítica construtiva. O resumo é, ele, a gente gravou um podcast que a gente pegou... Então foi, foi aquele vídeo que a gente fez gravando do salário mínimo. Salário mínimo. Com aluguel, a gente ranqueou cidades canadenses. Né? É, a gente ranqueou baseado qual é a cidade que tem o melhor salário mínimo e o melhor preço de aluguel. É. Ele falou que isso daí está incompleto. E é verdade, está incompleto. No vídeo a gente falou que estava incompleto. No próprio vídeo... Na metade do vídeo, a gente fez até um anúncio e assim: ó, no podcast desse domingo, a gente vai pegar esse assunto e a gente vai expandir ele mais ainda, porque você não pode analisar só esses dados. E foi o que a gente fez. No podcast seguinte, a gente falou, conversou uma, quase uma hora a respeito de outros dados, outros salários, e analisamos cidades, tendências e tudo mais. então A gente mesmo, no próprio vídeo. É, anunciou que a gente iria mais a fundo que do... até parte 2, precisava até parte 2, É né, Lógico. Não. E ele falou assim que é, eu preciso saber o nível de desemprego da cidade, porque eu ouvi dizer que Calgary é um lugar fantástico, mas eu ouvi muitas histórias ruins de desemprego em Calgary, né? Uhum. E a gente respondeu para ele entre outras coisas, dizendo, ó, vira coisa, não falta emprego aqui em Calgary. A gente, o nosso podcast é assistido por milhares de pessoas no Brasil e milhares de pessoas aqui no Canadá e as pessoas aqui em um podem o que a gente fala. Sim. Né? Então a pessoa que mora em Calgary ela não tem dificuldade de procurar e conseguir emprego. Num podcast recente a gente colocou um áudio de um seguidor nosso assinante da Aravip, que ele está aqui em Calgary ele conseguiu não um ele conseguiu três empregos três para empregos. escolher e começar a trabalhar. É. Né? É. Então isso daí é uma das coisas que a gente ponderou com o João Bruno, né, cara? É, não sim é porque eu não sei, eu, assim, é, a gente sabe porquê, né? É, tem, às vezes, essas pessoas falam assim, é, não, Alberto ou Calgary tem o. A gente comentou no podcast passado, né? é o negócio do petróleo, não sei o que tal, né? Eu acho que, é, quando a gente faz essas análises de imigração, uma coisa que a gente sempre falou é a respeito de, é, vamos supor, retenção de imigrantes. A pessoa, ela vem, ela gosta, ela fica, entendeu? Isso mostra. E outra, por que que. Qual que é um dos principais fatores na, na taxa de retenção? Quando você analisa assim: Money. Dinheiro. Job. Emprego. Entendeu? É o, é o fator econômico. O fator econômico é um dos principais termômetros que você utiliza na retenção é, de, é, de pessoas na província. Daí você pega um estudo que foi. É, aí divulga, estudo é, oficial do governo canadense. Dia, do dia 23 de junho desse ano. Esse é um estudo longo que ele comenta a respeito de retenção de estudantes internacionais em diversas províncias canadenses. Como antecipado, uma das piores retenções que você tem em algumas províncias do Atlântico, como New Brunswick e Newfoundland e Labrador. A província com maior retenção de estudantes internacionais após a graduação é a província de Alberta. É a que mais retém estudantes internacionais após é, eles terminarem o curso. Uma taxa de retenção de 87%, depois de um ano e depois de cinco anos, 80%. Taxa muito parecida. É, British Columbia tem uma taxa muito parecida. Entendeu? 80% é um número alto. Então, se você vê que as, os estudantes internacionais, o que é um número muito grande, o Canadá ele vem batendo recorde de é, emissão de permissão de estudo, a gente teve um pequeno é, interrupção devido à pandemia, mas se você vê nos últimos anos, o Canadá, acho que no ano anterior, emitiu 400 mil. É, permissões, de, visto de estudante. Essas pessoas, elas né, ficam, né, uma boa parte fica no Canadá, depois mora. Então, desses estudantes internacionais que vem aqui fazer escola, é, de faculdade é, e que decidem ficar de onde, de onde eles foram estudar, Alberta bate o recorde. E uma. Principal, um principal motivo é devido ao emprego. Tem como você colocar esses dados tudo o pessoal depois verificar tudo na vai descrição estar. do Tem, um Vai vídeo. estar na tela, esse gráfico aqui, que você pode ver todas as províncias. Inclusive, ele, o estudo ele faz entre estudantes internacionais e estudantes estudante domésticos, entendeu? É, não é só uma coisa, isso não é só relacionado à imigração não, entendeu? Isso também assim, saindo só um pouco do tema, mas isso mostra também... O, que, que, o que, que esse estudo mostra? Aquilo que a gente vem falando já há muito tempo a respeito do Atlântico quando a gente faz análise é, de a tendência de migração e a análise econômica das províncias. Porque a gente fala que é, se você quer aumentar a retenção, do local, você melhora a economia. Quem assiste a gente há um tempo sabe que a gente sempre vem batendo essa tecla. É por isso que o pessoal sai do Brasil e vem para o Canadá, vai para os Estados Unidos. É emprego. Exatamente. É... E por isso que não também... É por causa do frio, né? É. É... É. Exatamente. E por isso também a gente até mencionou em diversas ocasiões que a gente considera que o esforço que o governo está fazendo na... com as províncias do Atlântico, ela não é eficiente para trazer imigrante. A gente já vem falando isso. Não já. basta dar imigração, você tem que ensinar Não a pessoa a pescar. Como que é aquela? <laughs> Não basta dar o peixe, né? É, tem que ter é. economia, tem que ter emprego para é, segurar é, a pessoa. É, exatamente. Né? E a gente vem até sendo assim um pouco crítico em relação, é, porque tem um viés muito é, político essa, o programa do Atlântico, tudo. E a gente vem falando isso. Não é por aí. E isso e, e aqui você tem dados mostrando que realmente é, as províncias do Atlântico vão continuar correndo atrás de estudantes isso só que os meus assim, eles precisam imigrantes também e só que eles precisam atrair eles precisam melhorar a economia essa é a melhor forma de você reter as pessoas a imigração para o Canadá não é beneficente né ela é a econômica exatamente né? o Canadá precisa de imigrante para compor a economia né? é, é. então por que, que províncias como Saskatchewan Alberta British Columbia Ontário é, têm uma taxa de retenção tão grande porque a economia é boa, entendeu? É, a economia dessa região é uma economia é diversificada, é. é diversificada, sólida, é, entendeu? E você pode ver que não é, nem tanto em relação ao clima. né? BC tem um clima né, melhor do que aqui, por exemplo, Alberto, melhor do que Saskatchewan. É. E aqui não tem só petróleo e gás natural. A gente já, já teve tempo no verão de dar um rolê. Sim. É. A quantidade de fazenda que tem aqui, porque é plano. É fácil Sim, é. você arar, plantar, né? Porque é plano, né? É, é um terreno totalmente reto, né? É. A quantidade de fazenda Sim, que tem é. no Flight Simulator, que é. É. Você que já voou sobre Calgary. É, sobre, voou sobre A, Calgary. Alberta, Sim, a quantidade de quadradinho que você vê de fazenda também no Flight Simulator. É, é, é interessante. Ontem a gente fez um voo à noite, a gente saiu de San John, em Newfoundland, e a gente foi pro extremo norte. Não tá? tem fazenda. Sim, não, lá. Tem lá. não tem nada, Não tem nada, Só pedra, pedra e água. pedra, pedra e, e lodo em cima da pedra. É. Você quer que eu traga esses dados só pra. Assim, sim, sim. Algo, eu... algo é simples. Porque se você for pegar em termos de o índice de imigração, você pega. É, eu vou colocar na tela que foi é mais fácil, mas. É, Alberta, né, nos últimos 20 anos, Alberta tem crescido a imigração. Você teve um boom aqui, né? É, na né, 2015, né, com o negócio do, do petróleo. É, daí, assim. Quando você observa é, British Columbia, Alberta, Ontário, é, a, a taxa de imigração é praticamente a mesma. Você vê que não muda. Se você for pegar nos últimos é, 20 anos, você pega a BC. Os últimos 20 anos, consistente. Não teve nada assim de. Ah, né? O pessoal fala: não, porque. É, é, British Columbia está atraindo muito agora, o, o, o BC Tech atrai muita gente. Ele com... Não, o BC Tech não é um... Não, não é nenhum programa não é de imigração. é um programa, é um filtro que eles colocaram. É uma propaganda, né? É uma propaganda. Na, eu emigrei por, pra, por BC né? mais de uma década atrás e eu emigrei através do BC Tech. Eu estava na área de tecnologia, as profissões eram as mesmas que estão tá hoje, então o BC Tech... Eles, é... Não chamava de BC Tech. Ele já. é um filtro no sistema, nada mais do que isso, entendeu? Não é um programa novo que está atraindo mais gente, não, não. Imigração continua... Em BC continua com os níveis é muito parecidos. Você for pegar aqui Ontário, British Columbia, né? É British Columbia. É. Ontário também. Ontário, níveis muito parecidos. Ontário até no passado teve mais é, é imigrante, né? Aí você vê que províncias do Atlântico, New Brunswick e Nova Escócia teve um boom aí. Ó, você vê. Ó o programa do Atlântico é uma escadinha isso aí. Ó né? O programa do Atlântico fazendo efeito. Só que do que, que adianta se as pessoas saem depois? Depois vai para Ontário, né? Ah, eu consegui meu PR, agora eu vou para Ontário. Né? Ah. Ou seja, o que, que adianta você fazer todo esse esforço, né? É usar dinheiro público, tudo, para fazer toda essa campanha, não sei o quê. E se você não consegue depois fazer com que essas pessoas fiquem. Então, assim, respo, assim, a gente estendeu muito na resposta da, a respeito de Alberta, mas Alberta, as pessoas é um, é, tem uma imigração constante. Hoje em dia, inclusive, passou Quebec. É a terceira maior província, né, a terceira que recebe mais imigrante, uma economia forte, os estudantes internacionais ficam na província. É, e o que a gente vê conversando com, com as pessoas e dados baseados nos assinantes da Aravip, as pessoas não têm dificuldade para conseguir emprego aqui. Antes da gente ir para o assunto principal, para onde estão indo os imigrantes, os nossos clientes da Aravip, eu tenho um recado pro João Bruno. João Bruno, não foque tanto na, no índice de desemprego, foque sabe no quê? Sabe o que o que mais barra as pessoas? falta de qualificação. A gente já gravou diversos vídeos aqui no canal de pesquisas, estudos que mostram a falta de qualificação. Até os empregadores canadenses falam isso. Qual que é a maior dificuldade que você tem de contratar? É não encontrar a pessoa com a qualificação que eu preciso para a vaga. É. Sabe por quê? É, invés, é não tentar é, externalizar o problema. Porque o, o ponto é o seguinte. Eu acho que antes de você olhar o número de desemprego é Olha por exemplo o que você falou qualificação nível de inglês o seu nível de inglês ele tá top para você conseguir uma oferta de emprego para você ir numa entrevista de emprego se você falar assim não então não tem nem por você olhar ali de desemprego porque você não tá na sua capacidade ideal e do mercado de trabalho sequer para né para conseguir então você tem que olhar antes para você e depois se você exaustou tudo assim, exaustou, acho que é a palavra em inglês, tudo. né? <laughs> Exhausted all your. Né? É, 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 consumiu, vamos traduzir você, assim? É, é tradução, da da os, <laughs> tradução da sessão da tarde. Tradução <laughs> da sessão da tarde. Você utilizou todos os recursos, sabe? Você já tá no sabe você já falou, já fiz de tudo, não sei o que meu inglês tá bala, não sei o que. Aí você já pode falar assim, não, né? Realmente, tá, às vezes a região não é muito boa. Mas antes disso, acho que tem muito fator para você observar. Outra coisa, para fechar esse tema, para o jo pro João Bruno. João Bruno, mais importante do que você ver o índice de desemprego é você ver se a sua profissão é regulamentada no Canadá. Sabe por quê? Tá na internet tem muita gente prometendo, não vem para o Canadá, sua profissão está em alta aqui. Só que não informa a pessoa que é uma profissão regulamentada. Você vai chegar, E não tem uma é. metodologia, uma estratégia de busca de emprego, que nem tem na área VIP, que fala assim: para onde você deve ir se a sua profissão é regulamentada? O que, que você deve fazer? Yeah. E a gente faz anos que a gente comenta isso, né? Qual que é a curva que você tem que fazer? Se sua profissão, se você não pode exercer sua profissão aqui no Canadá, mesmo que seja uma profissão regulamentada, é, é uma profissão em alta. É, sabe por quê? Às vezes é coisa de internet, né? Que você vê, nossa, eu conheço um médico que era, era médico no Brasil, ele foi para o Canadá, ou um arquiteto, ou um engenheiro ele foi para o Canadá, pô, e agora ele tá trabalhando numa loja de construção, agora ele tá trabalhando num restaurante. É lógico, ele não pode. É, para ele. Para um médico sair do Brasil e exercer medicina aqui, demora muito tempo. É para ir exercer no Brasil também, um canadense é, assim, para exercer no exa Brasil. Exatamente. É. Então, assim, é, são histórias de internet que você ouve, né? Então, assim, é, o comentário do João vai, além disso, ele fala sobre o setor de turismo, a gente não vai comentar aqui, a gente colocou uma resposta para ele lá, né? Mas, João. É só essa questão, o que a citou o negócio desse é. setor de turismo. O setor de turismo foi muito mais afetado em Vancouver do que em Calgary. Só que na mídia você não vê nada. Na, tá não, na mídia você não vê isso. Mas o setor de turismo foi muito mais afetado em Vancouver. Vancouver é uma cidade que depende muito mais do turismo internacional do que Calgary. Aqui tem muito turismo local. local. Porque o Tiozão tá em Calgary, ele tá só querendo dar uma respirada com a esposa, né? Numa é. fazendinha, sim, né? Sim. numa cidadezinha pequena. É, não. É, você vai em, aqui no Lake Louise tá cheio. O tiozão quer escorregar é. no... Sabe aquele toboágua? É. Ele quer sair de casa... <laughs> a única coisa toboágua. que ele tá pensando no almoço e no toboágua. Sim, é. né? eu vou é. dar um toboágua e depois um, eu vou almoçar. Vou, vou dar um toboágua. Né? É, deve ser. Nossa. Eu lembro uma vez que a gente foi para uma... É, não sei se você lembra. para um hotel no, no litoral sul de São Paulo. E o nosso tio tava lá. Ele, eu acho que tomou um pouquinho mais do normal, né? Ele foi no toboágua, é. quebrou o cóccix. Você não, lembra não, disso? Não, não lembro. Ele saiu da, do, é. da hora que ele tava caindo... Né, as costas bateu no chão quebrou o cóccix. Oh, nossa, não lembro. Mas eu ele não, não. acho que na época ele não sentiu não, sentiu. não Só foi sentir a hora que chegou em Campinas. Né? <risos> <risos> acho que o meu cóccix está quebrado. <laughs> então, vamos para o assunto principal? Vamos. Para onde estão indo os imigrantes brasileiros? Sim. Dados da área VIP. Então, a gente já vai até um aviso. Isso aqui não é estatística oficial. O Cai tem diversos dados oficiais. Hum. Mas a estatística que a gente vai passar aqui é dos nossos clientes da área VIP. E se você é cliente nosso. Basta você entrar na nossa comunidade secreta, que lá tem um arquivo que chama Hall da Fama. Que você pode ouvir esse podcast e ir acompanhando as histórias lá. Que são relatos que a própria pessoa que migrou Sim. postou na comunidade. Sim. E a gente ficou puxando os dados. Então Olha você, que interessante. Você pescou então os últimos 30? 30 casos de sucesso Sim. recentes da Aravip. Pessoas hum. que tiveram a imigração aprovada. Hum. Vamos para o primeiro resultado que já impressiona e eu acho que dá uma diretriz muito boa para quem está no Brasil querendo vir para cá. Hum. Dos 30 casos recentes que a gente avaliou, 29 eram de pessoas que já estavam estudando, digo faculdade, estudando e trabalhando no Canadá. Bate com os últimos dois anos de imigração para o Canadá, praticamente, né? Eu acho que isso daí já é, por si só, um dado que chama atenção. É. E a pessoa que está no Brasil precisa prestar atenção nisso daqui que a gente está falando, né? É engraçado, Caio. Há cinco anos atrás a gente gravou um podcast como triplicar suas chances de imigração, que a gente falava sobre isso, ó. Tá entrando aí um novo sistema de imigração para o Canadá, chama Express Entry. A gente, a gente gravou isso em novembro de 2014, antes de entrar o Express Entry. E você quer aumentar a qualificação, vai ser vindo fazer uma faculdade. Isso era uma tendência na né, época que a gente adiantou e acertou. É, que a gente falou, inclusive, dos filtros, né, da Express Entry, o fato de o expre... a, imigração cana nossa, bati aqui. a imigração canadense, a imigração canadense se tornar algo online, né, a gente, a gente acompanha toda essa mudança, né, que veio já desde o que, 2014 que a gente gravou esse podcast. Novembro de 2014. De 2014. O Express Entry entrou no começo de 2015. É. A gente estudou, né, o projeto é. do Express Entry e falou assim, ó, isso daí vai beneficiar quem tá aqui no Canadá. Né. É. Porque na época que a gente migrou era um pouco diferente, né? Tinha muita Sim. gente migrando de fora e pouca gente de dentro. Né? É. Eles inverteram, né? Eles Vamos inverteram. fazer a pessoa vir fazer faculdade, a gente ganha um dinheiro, é. a pessoa se qualifica melhor, mostra pra gente que ela tá adaptada. Já vinham os testes com o Post-Graduation Work Permit, né? Todas essas coisas. E, e, e terminou que é, hoje em dia é a melhor forma de você aumentar as suas chances é você vir para cá. E olha só. Essas são estatísticas dessa época de pandemia. Ou seja, o Canadá chamou pouca gente de fora e aprovou muitos pedidos de dentro. Mas a gente já fez essa estatística antes da pandemia. E na época, 70% dos nossos clientes estavam imigrando já estando aqui no Canadá. Sim, é. E agora é praticamente 100%. É. Se você for pegar, você fala assim, ah, mas tira parte de pandemia. Então, então, o último relatório oficial do governo canadense, é você observar aqui, antes da pandemia... É, números muito parecidos, então não tem nada assim de. É, ah, hoje em dia seria diferente, não. É, hoje em dia a proporção seria muito parecida. Se você for pegar é, a quantidade de pessoas que migraram através do programa provincial, você tem o assim, de um total de 196 mil pessoas. Porque às vezes a pessoa fala assim, não, mas o Canadá não está tá trazendo 300 mil, 400 mil, mas assim, a imigração econômica, que para você que está aí no Brasil tentando imigrar, que é considerado imigração econômica, é que você exclui essa parte de família, refugiado, a imigração econômica, ela trouxe, e não vai sair muito disso, porque se você, eu não tenho, ah, tá aqui. Se você observar a imigração econômica, ela segue um padrão. Por mais que o governo aumente a cota aí nos anos, se ela segue, não tem uma diferença muito grande em termos de imigração econômica. Você teve 196 mil pessoas. Dessas 196 mil pessoas, 68 mil pessoas é, através do, é, de programas provinciais, entendeu? Um terço. Programa um terço, provincial. É. E daí você tem 90 mil do skill worker, que mesmo assim tem pessoas aqui, lógico. Canadian experience, por exemplo, tem pessoas que já estão no Canadá também e trabalhando no Canadá. Então você você for ver uma boa parte das pessoas que migraram para o Canadá até antes da pandemia, uma boa parte teve experiência de estudo ou de trabalho aqui no Canadá. Posso colocar não? uma pimenta na sopa, cara? Pode. Posso colocar uma pimentinha na sopa? Pode. Você de pimenta na sopa? Gosta. Principalmente quando a sopa é ruim, não é? <laughs> quando a sopa é meio ruim, você joga a pimenta salva. Pimenta Sim. e sal salva qualquer coisa. Salva, né? salva. Você pode esquentar água quente, colocar pimenta e sal, que dá para tomar, né? É. Mais menos, é, né? Mais ou menos. Mais, mais ou menos. Mais, mais, ou, mais, ou, mais ou, é? Ou, é. ou menos. É o fato de estar tá cada vez aumentando mais a competição de pessoas querendo em, na fila da imigração. Exatamente. Cada vez mais tem pessoas querendo imigrar para o Canadá. E a gente vem alertando isso há um tempo. Se você for pegar os dados hoje em dia, que a gente comentou inclusive no vídeo dessa semana, se você for pegar os dados hoje em dia, a quantidade de pessoas cadastradas no Express Entry desde 2017. Então, se você for pegar o total de pessoas cadastradas hoje em dia, a gente está chegando a 180 mil pessoas. Isso aqui é só 2020. 180 mil é muito ou é pouco? Cara. É muita, muita gente se você for pegar em 2017 você tinha 40 mil pessoas pô eu devia ter migrado em 2017 tem gente assim não fala pô se eu soubesse teria aplicado em 2017 veja bem no final de do, dezembro de 2020 você tinha 147 mil pessoas e a gente já vem falando que esse número só vai aumentar entendeu a gente está com 180 mil pessoas e como que eu me diferencio está aumentando é que nem vestibular como que eu consigo passar no vestibular agora é. É. aí que tá assim é... Eles vão começar a fazer chamadas grandes, eu acho que em breve, né? É, para o pessoal né, de fora, assim, do federalismo. Vão. As chamadas elas vão precisar ser bem... É, é, tem muita gente, entendeu? Para você ver, assim... Uma... Não só do Brasil, né? Não Não... Se... Índia, China, Sim, Europa. exatamente. Então, assim, vai ser interessante a gente analisar o que, que vai acontecer no, nos próximos 12 meses, entendeu? porque ao mesmo tempo que eles eles em algum momento eles vão começar a chamar não sei se vai ser esse mês no mês que vem ou daqui a dois meses é, só que você também é, vai começar a ter um aumento de pessoas se cadastrando como teve nos últimos você vê a, a curva ela só foi subindo entendeu? teve teve um platô né deu um flat em 2020 devido à pandemia mesmo assim não parou de receber gente e o a tudo indica que vai começar a também a crescer a quantidade de pessoas se cadastrando. Então vir para o Canadá é uma forma de você se diferenciar. Exatamente. No meio ter. dessa multidão, Porque você vai ter muita gente numa faixa de pontuação também é, concorrendo para, entendeu, para vir e você estando aqui, você vai ter sempre preferência. Sempre vai ter preferência. E só, só fazendo um Antes. parênteses, a gente não vende curso de college. A gente não vende curso de college. A gente está falando isso de uma forma objetiva. Uhum. baseado nos dados dos nossos próprios clientes, né? Sim. A gente não aceita anúncio, a gente não aceita parceria, a gente não aceita propostas indecentes de consultorias de imigração que querem comprar uma, de certa forma, Sim. né? O nosso público, a gente não aceita é. nada. Olha, tem uma história muito boa sobre isso. A gente né? tem várias histórias. Mas fica para uma próxima. Fica né? para um futuro. Fica para um proibidão. A gente vai <laughs> gravar um proibidão. <laughs> um proibidão. É, vamos gravar um proibidão sobre o setor de imigração, <laughs> o setor de intercâmbio, né? O que, que é. se passa? Né? É. Então, ó, Caio. Então, agora vamos para um fato número 2: hum. Inglês e idade. Dessas 30 pessoas, isso é uma coisa que chama atenção, né? Todos tinham inglês, de certa forma, fluente. Vamos chamar assim, inglês bom. Yeah. Porque a maior parte estava com perfil ativo no Express Entry. E uma boa parte também veio estudar aqui. Veio fazer faculdade. Uma boa parte também veio fazer faculdade pública. Então isso daí uh -huh. contraria aquelas uh -huh. dicas que a gente vê por aí. que assim, Não, você não precisa falar inglês. Yeah. portunho é suficiente para vir para o Canadá. É. Já viu isso? É, você, Portoal? você, você, é, você, Portoal, <laughs> você já, <laughs> já foi para Foz do Iguaçu? <laughs> você pode vir pro Canadá. Não, <laughs> tem, não tem dica pior do que essa, Sim, né, cara? É. e a gente vem falando essa questão de inglês, é assim, cada vez, e outra cada vez mais, porque a pontuação no, no ex-presidente, o ex-presidente, ele não perdoa, né, ele perdoou assim, aqui, pra quem tá no Canadá fazendo Tá com o Canadian Experience, ele foi, foi, foi uma mãe, né? O governo canadense no último um ano. Foi. Né? Aprovando é, pessoas mundo, né? com uma pontuação extremamente baixa. É, mas assim, para quem tá fora do Brasil, é concorrido. Tem que ter inglês. É concorrido. Ou francês. É. De preferência o inglês, o, que a maior parte é. do Canadá fala inglês. Né? Exatamente. Exatamente. Outra idade, a gente sempre recebe, oh, eu já tô com 30 anos, não dá mais o plano canal, porque eu vi que depois dos 30 eu perco ponto. Uhum. Aí a pessoa desiste e fala assim: não, eu vi que depois dos 30 eu perco ponto, então eu não vou aplicar para a imigração. Yeah. Só que, só que a, a realidade dessas 30 casos recentes de sucesso de nossos clientes, todos tinham acima de 30, 30 anos. anos é. E uma parte ainda tinha 40 e poucos anos. Se alguns de 40 e poucos anos. Yeah. Yeah. Porque para a pra, pra pessoa compensar a pontuação da idade que ela perde, ela vem para cá estudar. Não é interessante isso? Eu acho que isso uma não. coisa que chama a atenção, sabe por quê? O ideal não é você vir para o Canadá quando você tem vinte e poucos anos? É. Não esperar é, é, chegar aos 30. É aquilo a gente já falou diversas vezes, né? A gente errou muito no nosso plano do Canadá e a gente já comentou isso assim diversas vezes aqui no canal, mas teve uma das coisas que a gente acertou foi vir para o Canadá jovem. Mas eu queria ter vindo mais jovem. Mais jovem? É mais azaração. Ah, azaração. É. Mas azaração no Brasil não é melhor? É melhor, você é, falou melhor que... é melhor, é melhor. Eu peguei a melhor fase Você no pegou a melhor fase. Não, o Brasil é. é bom, o Brasil era bom. Ah, era bom, porque agora é. eu acho que não dá para azarar. É. Mas hoje em dia, sabe o que é azarar? Ah. Você ficar segurando o celular na o celular, mão, você tá azar, mão. azarando no Instagram? É, você fica dando swap assim, direita, ah. esquerda, direita, esquerda, direita, <laughs> esquerda. Tá não azarando. tem mais graça. Eu não. gostava de pegar o carro e voltar no banco do passageiro. Ah. <laughs> dirigindo do banco do é, passageiro. Dirigindo, segurando <laughs> o volante, dirigindo. Do... É brincadeira, hein, <laughs> pessoal? Quer dizer, é semi brincadeira. Semi brincadeira. Isso. Semi brincadeira. Então, porque eu cheguei no Canadá com 24 anos, você chegou o quê? Com 27, 26 28, anos. 28, 28 anos. É, eu acho que foi um, foi um A gente tem sempre tenta, né, alertar, né, os jovens, né? A... se você é jovem, você tá assistindo esse podcast, continue firme no plano Canadá. Né? que vai, vai fazer uma diferença muito grande. Não, não deixa o plano canadá é, né, dar aquele fade assim e fala assim não daqui uns anos eu vejo. Aí você vai casar, você vai ter filho, vai ficar muito mais difícil. Né? Aí você quer vir, a esposa não quer vir ou a esposa é... quer vir, o esposo não quer vir. É. Aí... E outra é você servir com o filho, é mais caro, você tem é mais é delicado, é porque é escola ou é creche, assim tente resolver as coisas o quanto antes. Só que foi engraçado, Caio. Um mês depois de eu receber a minha aprovação de imigração, a minha esposa falou que ela tá grávida. Você acha que houve um relaxamento? Vocês acham que houve um eu relaxamento? Eu acho que houve um relaxamento. Eu acho que houve um relaxamento. Ou muita. É muito celebration, né? Muito celebration. Muita festa. O é. meu filho devia chamar Guinness. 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 É. Não Felipe. Meu filho chama Felipe. Eu acho que ele devia chamar Guinness. Guinness <laughs> e o sobrenome Longneck. Aí, aí já é a piada muito ruim, né? Cara? Sobrenome Longneck. Longneck. <laughs> É, aí Ele fez zoado. É. Fato número 3: Dos 30 casos recentes de sucesso, isso bate com a, com a, com a, a própria estatística de imigração. É. Dos 30 casos recentes de sucesso, 15 foram para Ontário. Metade das pessoas foram para Ontário. Com toda propaganda, toda a conversa a respeito do Atlântico, é. as, nada mudou. As pessoas continuam indo para o Ontário. A gente já fez diversos vídeos. É, a gente teve. Qual foi um vídeo? Saiu o relatório, né? A gente colocou um vídeo que a gente gravou lá ainda em Vancouver, em Port Coquitlam, do lado daquele rio lá, que a gente pegou o relatório, mostrando que mesmo depois de tudo isso, o vídeo foi, acho que ano, ano passado, é, que mesmo depois de tudo isso, Atlântico, tudo, as pessoas continuam, a, a proporção continua a mesma. A proporção continua a mesma. Então você, assim, quando você vê aquele, aquele gráfico que eu mostrei aqui, ah, tem mais gente... O Atlântico teve mais gente migrando, mas quando você pega o dado, você vê assim, ó, só por curiosidade. Você pega, é, deixa eu ver, New Brunswick, por exemplo. Você fala, nossa, olha, não, mas você saiu de mil imigrantes, dois mil imigrantes, você foi para quatro mil imigrantes. Já é muito pouco ainda. Então assim, quando você vê o gráfico, você fala, nossa, então, nossa, dobrou, triplicou. É, mas triplicou um número pequeno, entendeu? É diferente quando você pega o dado oficial, você pega assim, Ontário. Quantas pessoas que Ontário trouxe? 82 mil pessoas. Comparado a quantos em. Ah, se você for pegar aqui Nova Escócia, 5 mil. Prince Edward Island, 2 mil. Entendeu? É... Cadê New Brunswick? NBNBNB? 5 mil. Ontário, 82 mil. Então, é, as pessoas assim, ainda assim, vão né esse que é uma província que também é, caiu e a gente cantou a jogada com antecedência Quebec Quebec teve o menor índice de imigração dos últimos 20 anos e a gente falou isso lembra quando a gente gravou um vídeo falando <laughs> não venha para Quebec <laughs> e a gente já vinha falando oh, Quebec Quebec sistema, é o pro, imigração meio bipolar as pessoas estão meio assim o governo está meio assim a gente estava certo a gente tava quando certo. a gente falou não venho para Quebec Pessoalzinho... Que às vezes tem interesse em vender curso francês, ficou bravinho. É. Geralmente o pessoal que não entende, não analisa dados. É. Né? Eles é. não vão nos dados, né? Sim, Ficaram é. bravos. Olha só, a gente fez um serviço para as pessoas que estavam vindo para o Canadá. É. Realmente caiu muito a imigração de Quebec. É. A gente, antes de cair, a gente avisou. O é. Nosso vídeo é antes dessa é. queda. É exatamente. É. Então, foi então, interessante. Então, olha só, dos 30 casos, 15 for, metade foram para o Ontário. E dessas 15 pessoas, ou seja, dessa metade, de todo mundo que migrou aí, dessas 30 pessoas que migraram, metade, vamos colocar, 8 pessoas foram para a cidade de Toronto. Sim. Duas para a cidade de Ottawa. Ottawa é a capital federal do Canadá. Hum. Só duas pessoas. O que também bate com, é, com os dados oficiais. Sim entendeu? Esse negócio de as, pessoas, as pessoas que vão apontar, uma boa parte vai para... Metade da Ontario. metade vai para... Se a gente estivesse trazendo dados aqui que mostrasse, ó, dessas 30 pessoas, Guilherme, 25 pessoas foram para o Atlântico. Você ia falar, mas espera aí. Vamos pegar esses dados, vamos ver de uma outra forma. Tá porque errado, tem, né? tem alguma coisa que não sabe. Pô, o é. governo tá falando isso, gente, os dados estão mostrando isso, o histórico mostra isso. Não, os nossos dados, os dados da área VIP, ele bate exatamente. E as pessoas podem comprovar isso, é só entrar na área VIP e ver. Né? Entra na VIP, na comunidade secreta nossa, se você já é nosso não? cliente, Clica no Hall da Fama, é um arquivo que a gente vai atualizando com... A pessoa, é uma coisa espontânea, a pessoa Sim. lá emigrou, ela escreve um relato completo sobre toda a timeline, sobre tudo o que aconteceu no Plano Canadá dela, Sim. e a gente coloca esse relato nesse arquivo, né? Sim. Então você pode ir lá, vai relato por relato, e vocês vão, vocês vão poder verificar o que a gente está comentando aqui. É, exatamente. Então olha só, Toronto, metade foi para Toronto, aí dois para Ottawa, Kishner a cidade favorita do, Flávio, do Flávio. Nosso amigo Flávio, nosso amigo Flávio. Nosso amigo Flávio, anos atrás, ele queria estudar no Canadá e ele falou assim: eu quero ir pra Kitchener. Eu vou pra Kitchener. E é. ele nunca explicou por que, que ele quer ir pra Kitchener. É. Bom, Fica aí, né? Flávio, A é misterioso, pergunta, é Flávio é misterioso. Por que, que você quer ir pra Kitchener, Flávio? É. London. Que também é uma cidade bastante popular entre brasileiros, Hampton e Milton. Eu não sabia que Milton era uma. Para mim, Milton era o zagueiro que jogou em São Paulo. Pô. Eu sabia que vir uma piada. <laughs> Milton é o nosso tio lá de Poços de Caldas. Lá, pô. Milton é uma cidade, não é uma, tá? cidade, uma cidade. Eu acho que a gente já comentou hein, alguns anos atrás. Alguma coisa que a gente fez, que a gente falou de Milton. Eu lembro. Ah, é? quando, quando eu vi a pauta hoje, eu falei, eu lembro. Em algum vídeo a gente mencionou Milton. Milton... E você fez a mesma piada. Ah, é? A mesma piada. <laughs> é, o zagueiro, não sei. Do que... É, não, a Milton é, aqu... <laughs> lembra aquele churrasco em família que tinha um tio que chama Milton? É, é nome de tio, né, sim, Milton, é, tio é, Milton. É, né? Sim, é tio Milton. Mas é. no caso é uma cidade, então a gente sim. tem um cliente da Aravip que mora em Milton, em Ontário. É. E aí, olha só, em segundo também bate com os dados oficiais. Em segundo lugar ficou a província de British Columbia, onde tem Vancouver. Dos 30 casos, 7 foram para a Columbia e praticamente todo mundo Vancouver. Dá para colocar que todo mundo, 7, Vancouver, porque tem uma pessoa que ainda não chegou no Canadá, está considerando Vancouver ou o interior. De sim, sim. Ainda não está definido, né? É. Então a gente dá para colocar que todo mundo foi para Vancouver. sete é. E também mostra que é, Manitoba também teve é, uma parcela interessante aí, como demonstra é, da, das províncias alternativas, Manitoba sempre. É, esteve né foi uma das estável né é, o, é estável. estável a imigração de Manitoba ela porque ela... é flexível a... quer atrair a economia é boa eles sabem reter sabem reter ao contrário do nosso amigo Fábio que do nosso amigo Fábio né é. o Flávio é o seguinte você chama ele de Fábio ele, ele fica tá bravo. muito bravo então fica... Flávio, é, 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 é. descul... Flávio desculpa Fábio <laughs> desculpa Flávio desculpa o Flávio quando era jovem ele é. atraía e não, não retinha, retinha. é que nem o atlântico Canadense Eu atualmente falei, é. anos o índice de retenção do Flávio por anos foi muito ruim mas é, com que. Pior é? que Prince Edward Island. Água mole <laughs> em pedadura, tanto bate até que fura. É, esse é o segredo, Flávio. Sim, é, é, Mas verdade. vamos voltar aqui no assunto Sim. de imigração, né? É. Então tem três, desses 30, 10%, né? Sim. Três casos em Manitoba. Um caso em Saskatchewan, um caso em Alberta, onde a gente está, muito pouca gente, né? Vem para Alberta. É. Né? Agora vai aumentar. Vai aumentar, né? <laughs> Ô, pessoal, em quatro, cinco meses morando aqui, eu topei com um brasileiro aqui no bairro que a gente é, mora. É. Eu ouvi falando português. Hum, eu também. Só que eles passaram rápido, não deu tempo, deu. Eu falo, oh, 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 é. né? Onde compra arroz, feijão? Onde compra paçoquinha? É isso que eu quero Hoje vai ver. ter arroz, e feijão de almoço. Ah, então eu posso ficar aqui, cara? Você sempre fica depois do podcast, A sempre ele não. fica rodeando aqui. Não, eu, vou ele ficando, não... eu vou ficando, eu vou ficando. Ele vai ficando, só que é hora do almoço, já ó. 11 <laughs> h ele começa a rodear, né? <laughs> Cara, não mude o horário de gravação desse podcast, por favor. É a única chance de eu comer comida brasileira. Um em Alberta, e olha só: dos 30 casos, apenas dois casos em Nova Escócia foram de 30 casos, apenas, apenas dois casos de sucesso uhum. de pessoas que estão no Atlântico canadense. Uhum. Yeah Nenhum caso em Obrunswick. Assim, só para gente. É. Se você chegou agora no podcast, ou você não prestou muita atenção no que a gente falou hoje no podcast, no início, a gente pegou só os últimos 30 casos. A gente tem bastante assinante da Aravip no Atlântico, diversos imigrantes da, né, que foram para o Atlântico, para Nova Escócia. A gente pegou só os últimos 30 casos. Aí é. do, do último. Sabe por quê? É. A imigração mudou muito. O que está acontecendo é. atualmente deu um, um shift, a gente pode falar, é. nos critérios de imigração. Então a gente é. falou assim: vamos pegar o que está acontecendo agora. Né? É. É. Então olha só. Dois casos em Nova Escócia, New Brunswick, hum. Prince Edward Island, Terra Nova e Labrador. Nenhum do caso, ninguém migrou através dessas províncias, Sim. desses últimos 30 casos de sucesso. Tem muita gente que migra para o Atlântico é, tenta, às vezes, uma oferta de emprego do Brasil ou vem por visita exploratória e vai tentar emprego. Como a fronteira esteve fechada, não deu pra fazer esse truqui, o truquinho, né, Não né? deu pra fazer a troca de carta, né? No, no, <laughs> né a, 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 então, assim, eu acho que um dos motivos foi afetado por isso também. Que é uma dica muito furada, a gente já até comentou no podcast: o perigo de você vir com um vídeo turista procurar por emprego e tentar é, ficar por aqui. A gente, não, a gente não apoia essa ideia, entendeu? A gente acredita que existem outras é, maneiras é, de você tentar isso. Até mesmo você falar assim, não, eu vou tentar numa visita exploratória fazer. Mesmo assim, você tem que tomar cuidado. É, a gente já passou dicas também de se você for fazer isso, como você faz, tudo, não sei o quê. Mas a gente não apoia muito essa ideia de você falar assim, não, você quer saber? Eu vou lá, pego um vídeo turista, vou lá, tento uma oferta de emprego e boa. A gente você está vindo riscada. turistar ou procurar por emprego? Porque eu, na, na imigração eles vão perguntar qual que é o propósito da sua, é. da sua entrada no Canadá. é. é. Então, assim. Fique atento. A gente já abordou. Se alguém quiser algum esclarecimento a respeito disso... A gente disso, passa o link, a gente tem coloque, um link. Também coloque nos comentários, a gente lê todos os comentários, e, de repente pode ser uma das perguntas que a gente responde no né, próximo podcast. Mas eu, a gente tem no arquivo o link minutado dessa nossa resposta Sim. nesse podcast. Porque é muito importante porque a gente ouve muito essa dica e é uma dica que tem que tomar muito cuidado. Né? É, é. Então, assim, para terminar. Das pessoas que migraram, a gente pinchou algumas dicas da, dos posts, né? A Cristiane ah, e a é, Aline. Legal. É. Cristiane e a Aline. Ambas indo para Ontário, ambas estão em Ontário, uma está em Toronto, uma está em Kitchener. E as ambas dão a seguinte dica: faça o quanto antes. Não espere o seu perfil ficar perfeito. Se você já qualifica para ter o perfil ativo nos presentes, já faça o quanto antes. Sabe por quê? É. A Aline falou que ela perdeu a melhor chamada da história da imigração canadense. Foi quando a, a imigração chamou todo mundo que estava só com 75, 75 pontos. pontos que... E ela não estava com o perfil lá, porque ela achou que não tinha ainda a pontuação suficiente. 75 pontos o okay. quê? Acho que o exame de sangue você consegue 75 pontos, né? Eu, eu <laughs> acho que eu bombaria no exame de urina. Eu tenho que tomar água é com gás por três dias para fazer. É, ó. Mas a Aline, ela. Não, é exatamente. A Aline, a Cristiane, é. Faça o quanto antes, coloque... E engraçado, a gente... a gente, Engraçado, né? Não é coincidência, né? A gente, a gente comentou isso num vídeo dessa quinta-feira, né? O vídeo dessa quinta-feira. Uma das coisas que a gente falou assim, ó, do, quando a gente tava falando do Express Entry, a gente falou assim, coloque o seu perfil o quanto antes. Crie o seu perfil, mesmo que você não tenha pontuação, né? Que você fala assim, não, a minha pontuação tá muito longe do que eles estão chamando. Mesmo assim, é, coloque o seu perfil, obtenha um teste do... É um teste de idioma, o quanto antes, e para você poder entrar na base de dados. Uma ótima dica da excelente da Cristiane e da Aline que migraram Então, tá para, é. parabenizando elas pela imigração, né? Outra cliente nossa, a Maria Cláudia, que também já estava no Canadá, né? As três já estavam no Canadá, uhum. né? Olha só, ela deu uma dica muito boa. Ela foi, ela teve aquela atitude flexível com relação ao mercado de trabalho. Ela sempre foi da área de humanas, só que quando ela chegou aqui, ela fez um curso técnico que, que seria de bibliotecária com em, é, focado tecnologia na da com tecnologia de informação. Tecnologia de informação interessante isso. É, ó, é. Né? Ele lembra que a gente é... chama library? Desculpa, Caio. O curso chama library. An Information Technology. technology é, Bonito é. o curso, o nome do curso. A gente, né? a gente, nos últimos anos, a gente gravou diversos vídeos comentando da, da tecnologia no mercado de trabalho canadense, né? Diversas vezes. E uma das coisas que a gente sempre falou é assim, você pegar a área que você... você analisar a área que você tá e se ela é uma área que é, não tá em demanda ou é uma área que você vê que às vezes não tá muito bom ou é uma área que tende a mudar com a, te a tecnologia, vá para uma intersecção que a gente falava, né, da tecnologia com essa área. Integra por exemplo, a integração, né? É a integração. Você, por exemplo, você pegar a área de é, tecnologia aliado à área de engenharia. Tecnologia aliado, a, por exemplo, você pegar library. É tecnologia aliado Sabe, qualquer outra coisa. É biblioteconomia. Nossa, a gente tem que tomar água. <laughs> o lábio tem que ficar molhado pra você falar isso. Português é difícil, Você viu? tem que pegar onde que a tecnologia tá entrando nessa área e você focar nessa área. Porque daí você consegue, né? É... E, a, e, a, e lembrando, né, a Maria Cláudia ela estudou na UBC nas principais faculdades de British Columbia né e olha assim, ela deixou um recado no final da, do post dela. Tem lugar pra todo mundo no Canadá? Eu vim numa situação nada privilegiada, com grana apertada, inglês bem ruinzinho e aquela sensação do que que eu estou fazendo da vida, né? É. E é, é engraçado também, era a sensação quando eu vim, quando você veio, com tantas pessoas vieram, né? É. Hoje de manhã, por exemplo. <laughs> Essa foi boa, cara. Essa foi foi boa. boa. É verdade. A hora que você viu o termômetro, menos toca... quatro. O Guilherme tocando a campainha é o que que eu, que eu fiz na minha por vida. Por que que eu não fui estudar, Por né? que, que, fui que, que que eu não estudei? Eu fui ser engenheiro. Yeah. É. não teria que abrir, o Guilherme segurando o Starbucks, Starbucks, tocando minha campainha. Contando muita historinha. Né? Nossa. Puts. E assim, o é, que, que eu posso fazer? Né? Já que lamento, tá aqui, né? lamento. Já que tá aqui, né? A Maria Cláudia, ela falou assim, e depois de quatro anos né, morando no Canadá, eu tenho um inglês bem bom, graduei com honras e é muito... É muito comum você ver isso, os nossos clientes, né? Eles fazem faculdade e vão bem, né? Tem um bom trabalho, amo viver aqui, né? Ela, ela mora em Vancouver. É. E tudo bem, tudo vai bem, obrigado. Menos os cabelos brancos das noites mal dormidas de trabalhar e estudar de madrugada. É. Pelo menos ela ainda tem cabelo branco, é. né? É. Eu perdi meu cabelo na, no, na, no sistema de imigração. Sistema de imigração. Vou reclamar, hein? Você vai processar a imigra... o governo canadense? Eu vou twitar, twitar, Vou é, Hoje em Vamos dia... fazer um stories. Né? Não, hoje em dia o valentão não é o cara que faz stories. É. é, ele, é. Né? é eu Você valente. Hoje em dia você fazer um stories, né? Ó. É, depois né? de 24 horas. Puf. Some, né? O stories, ele some. Né? <laughs> Então, assim, Caio, Para terminar, eu gostaria Sim. de passar que você tem a voz muito bonita. Dizem que você tem a voz de narrador, de videogame. narrador, de, filme... narrador falar... de videogame. Você fica bravo? Narrador de videogame? Não, não. Narrador de é dublador de filme antigo. Não, acho que de videogame é mais cool. Eu <risos> ficaria <risos> não, tudo, não, com videogame. Bem. Sabe por quê? Porque no Brasil é. tem os games, eles traduzem, eles têm a dublagem, hum. né? E dizem que você tem a voz de videogame. Você fica bravo com isso? Cara? Não. Não. Fico feliz. Então, eu gostaria de passar para você. <laughs> O Marco Francisco. Ah, o Marco Francisco. Daí ele, é, ele, ele emigrou, né? Toronto, através do Canadian Experience Class. É, Canadian Experience Class, para quem tem um ano de experiência de trabalho no Canadá. Ele colocou um agradecimento especial aos irmãos Prezia que idealizaram essa comunidade a área VIP. Sem ela, a nossa caminhada teria sido, com certeza, um pouco mais difícil. Obrigado pelo excelente conteúdo que vocês disponibilizam, sempre atualizado e relevante vocês ajudam milhares de pessoas direta e indiretamente. Que ele continue provendo sabedoria e os abençoando nessa jornada de sucesso. Obrigado. Muito obrigado, Marcos. Muito obrigado, Marco. Parabéns aí pela conquista. Não. Parabéns a todos os assinantes da VIP que migraram recentemente, né? E obrigado Aham? por todo mundo que assistiu esse podcast. Eu acho que o pessoal já terminou o café da manhã. Não é. vê a hora da gente parar de falar para ir fazer correr na lagoa, não é verdade? Corre na é, correr na eu lagoa. Correr tenho... é, na Ou falo... na praia, né? Que tem gente, muita é. gente que mora na praia. Sim, né? Tem é. essa sorte de morar na praia. Exatamente. Né? Você morava na praia. Eu, eu não moro, mais. sabe o que eu faço? Eu é. ligo, eu, tenho, eu comprei um projetorzinho no meu quarto e né? hum. eu coloco imagens de praia. Pra... e você, tomo... fica, você fica olhando trabalhando olhando para praia pego a água coloco limão aquele limão, limão concentrado e fico tomando Tudo compra coco faz um furo coloca um canudo e ficou olhando. Ah, ah mas aí já tem que ir uma caipirinha. Aí caiu o negócio de descamba. Taca o aquecedor no máximo e fica. Olha, eu faço cara, isso, De mas... sunga. É, eu né? faço. Tomando água de coco, olhando pro projetor. Cara, tem que colocar uns um 51 <laughs> no coco. Cara. Mas eu não vou fazer isso, Que aí é atrapalha tudo isso que é, é, atrapalha tudo. Aí né? você já, tá, é, já descambou. Aí acalocambo. É, é. Mas deixa eu chegar menos 30, talvez. Aí você, que nem os russos. Tá? Russo. <laughs> deixa a garrafa na... fora de casa, só puxa Sim, a garrafa. E você dá um mergulho na neve fora da. Sem camisa, né? Tudo depende, Tudo da, depende situação. da situação. Eu topo. Mas tem que ter uma, um contexto. Aí. Um contexto. Então tá. Então é isso? Então, muito obrigado. Tenha uma ótima é, semana. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.